Salve, galera Androidzeira! Quem fala é o Diego. Sejam bem-vindos ao canal Android Zero Gamer, o canal do jogador Android. Bom, galera, hoje eu trago para vocês mais um Mobile Game News recheado com super notícias. E no vídeo de hoje vamos estar falando sobre o lançamento da versão em inglês do game Soul Worker Zero, Action RPG de PC para o mobile. Nesse vídeo também, galera, vamos estar falando sobre o novo beta de Project Eternal, o novo game de MMORPG em mundo aberto da empresa Asobimo. Vamos falar também sobre o game Garena Speed Drifters, que já está chegando à marca de 1,5 milhão de pré-registros, se tornando um grande fenômeno nacional e virando matéria de destaque na Sport TV. E é claro que não poderíamos deixar de falar sobre Elemental Dungeons, o mais novo game de RPG que acaba de chegar na nossa Play Store. Então, galera, sem mais enrolação, bora pro vídeo! E para começar, com força total, vamos falar sobre Soul Worker Zero. Como vocês podem ver aí no fundo, foi lançado o trailer de divulgação da versão em inglês de Soul Worker Zero. Sim, galera, já está lançado aí o pré-registro para a versão em inglês do game e você poderá acessar para se pré-registrar. Para quem não conhece, Soul Worker Zero trata-se de um action RPG no estilo anime, tá? Com gráficos sensacionais e animações simplesmente incríveis. Eu já trouxe gameplay dele aqui no canal e o jogo realmente tem um grande potencial. Se você não conhece, Soul Worker já é um título muito conhecido no PC e agora ele está chegando aí para o mobile. Vai estar passando um gameplay de fundo aí para vocês, para caso você não conheça o game, pode estar conhecendo a partir desse vídeo. Realmente, galera, é um jogo muito bonito, muito atraente. Ele tem combos sensacionais, animações que são de cair o queixo. Mas, como nem tudo é perfeito, o jogo também tem seus pontos negativos. Um deles está sendo sanado agora, com o lançamento da versão em inglês, que já vai ajudar muito para que a gente possa estar entendendo o game. Porém, esse não foi o pior dos males, digamos assim. Na versão coreana, né, que foi a versão original onde o game foi apresentado pela primeira vez, uma das coisas que mais me chateou, né, que deixou a desejar, digamos assim, foi o quesito da inteligência artificial do game. Na minha opinião, isso foi uma coisa que poderia ser muito melhor trabalhada. E eu espero que haja grande correção nessa versão aqui agora. Porque para quem não sabe, né, não assistiu o meu vídeo onde eu fiz a análise, uma das coisas que eu mais falei foi sobre a questão da inteligência artificial, né, os inimigos que você encontra, não oferecerem nenhum tipo de risco real para que você possa perder alguma fase. E isso faz com que o game acabe se tornando um pouco enjoativo, quando você não tem o desafio, né, quando você não sente que você possa ser derrotado. Então é a única coisa que eu espero que eles corrijam de verdade. Eu tô bem ansioso, assim que sair essa versão em inglês, eu vou estar trazendo aqui no canal e trazendo gameplay para vocês, galera, beleza? Então agora vamos estar falando sobre Project Eternal, o mais novo game de MMORPG em mundo aberto da empresa Asobimo. E se você não conhece os trabalhos dessa empresa, ela tem muitos jogos famosos, como por exemplo, Toran Online, Avabel, Iruna, Arcos e muitos jogos que são realmente renomados e amados por todo o público que gosta de MMORPG. O grande destaque dos games dessa empresa se dá pela grande valorização que eles dão à originalidade do RPG, a grande liberdade que eles dão para o jogador dentro do seu game, o ambiente que eles criam, onde o jogador se sinta participante de tudo, livre dentro do mundo do game e interagindo com todas as coisas, batalhas, a não utilização do automático, né? E esse game aqui não deixa a desejar em nada nesses critérios, pelo contrário, ele vem com uma obra tão bem feita que acabou despertando também o olhar de empresas de console, assim como a Nintendo vai estar trazendo a versão dele para o Nintendo Switch. Então esse game será de console, Android e iOS. Isso é uma coisa muito bacana. E a grande notícia que eu trago para vocês hoje é que o pré-registro para o segundo beta do game já foi lançado, onde haverão 5 mil vagas para iOS e agora também, né, haverão 5 mil vagas para Android. Ao contrário do primeiro beta, que foi exclusivo para jogadores do iOS, nesse novo beta, jogadores de Android também poderão ter acesso ao game. Porém, galera, infelizmente, como nesse mundo nem tudo são flores, eu também tenho algumas más notícias sobre o game. E uma delas, eu acho que já era bem esperado isso.
devido a toda essa qualidade gráfica do game e todo esse trabalho bem feito, o mundo aberto gigantesco e tudo mais, esse game não estará rodando em todos os dispositivos, apenas em dispositivos mais fortes. E hoje eu vou trazer aqui para vocês as especificações dos celulares, tanto Android quanto iOS, que poderão rodar este game, beleza? Então galera, vamos começar pelos dispositivos iOS, onde as especificações mínimas para você rodar o game, porém não na sua qualidade máxima, serão iPhone 6S ou superior, iPad da quinta geração ou superior. As recomendações para você rodar o game com boa qualidade serão iPhone 8 ou superior. Já nos dispositivos Android, as especificações mínimas para rodar o game, mas não com tão boa qualidade assim, será no mínimo um Snapdragon 835 ou superior, num Android 7.0 ou superior. Já as recomendações para se ter um bom desempenho do game é um Snapdragon 845 ou superior, num Android 8.0 ou superior. Pois é, galera, como vocês puderam ver, realmente será um game a nível de console e ele não rodará em qualquer dispositivo. Deixe o comentário de vocês, quero saber o que vocês acharam disso, lembrando que o link do pré-registro vai estar na descrição. E agora vamos falar sobre ele, Garena Speed Drifters, o mais novo jogo da mesma empresa desenvolvedora do Free Fire, que acaba de se tornar um fenômeno em popularidade no Brasil, atingindo a marca de 1,5 milhão de pré-registros, se tornando destaque em matéria da SportVGlobo.com na aba de esportes. Se você não sabe, esportes são os esportes eletrônicos, os jogos de maiores popularidade que tem cenário competitivo nacional ou até mesmo mundial. Eu vou estar lendo para vocês os grandes destaques dessa matéria. O jogo mobile, anunciado em junho deste ano, já tem mais de 1,1 milhão de jogadores pré-registrados e finalmente ganhou uma previsão de lançamento. De acordo com a página oficial do Facebook, o game de kart sairá ainda em julho para iOS e Android. Apesar do anúncio recente no Brasil, o jogo já faz sucesso na Ásia. Há poucos meses atingiu o pico de 2 milhões de jogadores simultâneos na China. Em março, a Tailândia recebeu os primeiros torneios competitivos do jogo. Pois é, galera, como podemos ver, o jogo realmente promete ser um grande sucesso. Lembrando, é claro, que o link para o pré-registro vai estar na descrição. Então agora, sem mais enrolação, vamos falar sobre ele. Elemental Dungeons, o mais novo game de RPG no estilo retrô, na pegada de 16-bits pixel art, lançado na nossa Play Store. Sim, galera, esse jogo é simplesmente incrível, tem muito conteúdo bacana no jogo. Quem é inscrito antigo vai lembrar, porque eu já trouxe gameplay dele aqui quando estava na sua versão chinesa, sim, galera. E agora ele acaba de chegar na nossa Play Store com disponibilidade para o idioma em inglês, o que já é muito bacana e vai ajudar bastante. O estilo do jogo, cara, é bem interessante. Aqui nós vamos ter que desvendar, né, diversos mistérios e alguns quebra-cabeças usando os elementos que a gente tem, né, e que a gente vai encontrando pela fase, ó. Nessa parte aqui a gente usa o fogo, ó, tá vendo? Pra gente queimar essas caixas aqui e poder abrir caminho. Ó, no decorrer nós vamos encontrando outros elementos, como por exemplo agora, ó, eu encontrei a água. Ó, vamos lá. Eu vou mostrar um pouco do gameplay pra vocês e vou explicar algumas coisas legais. Ó, nessa parte aqui era uma armadilha. Nosso personagem tá em chamas. Se a gente pressionar o dedo em cima do elemento água, a gente cria em volta de nós uma barreira de água que vai apagar esse fogo que tá pegando no nosso personagem. Isso é bem legal. Ó, nessa parte aqui, a gente encontra um novo elemento que é a terra, né? Onde nós podemos fazer algumas barreiras que vão ajudar bastante no quesito da proteção. Como por exemplo, a gente joga uma barreira aqui na frente do Gárgula e a gente impede a passagem do fogo. E a gente consegue passar pelo caminho que a gente liberou. É bem legal, cara, o quesito de você estar utilizando os elementos para desvendar as coisas aqui no game. Ó, vamos lá. Tem um espantalhozinho que a gente pode tacar fogo aqui. Mas nessa parte aqui, é bacana o seguinte. Ele vai ensinar sobre a combinação dos elementos. Como por exemplo, a gente combina terra e fogo. Então nós vamos criar, ó,
Deixa eu ver, botar aqui pra vocês verem, ó. A gente cria uma chuva de pedras de fogo, ou uma chuva de meteoros, né? Digamos assim. É bem legal, tem diversas combinações no jogo, tem muita coisa interessante. Aqui, galera, vem a parte do combate, né? Que é bem bacana, onde ele ensina pra gente estar fazendo a combinação de até 3 elementos. E assim, criando um novo super ataque. Existem diversas combinações variadas que a gente pode fazer no jogo. O jogo realmente tem muito conteúdo de gameplay e também tem uma história, né, uma trama no jogo que é muito bacana. Recomendo demais, galera, se estarem jogando, vale muito a pena. O jogo é super leve, pesa apenas 183 MB. Então, galera, basicamente é isso, eu vou ficando por aqui. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e vai!